Alinhamento, galera. Porsche 992, passa dois cornos, Corsinha, pessoal da TS, Amilcar, tá bem? Barão. GTI do Gustavo, andando de Neova, virou 1,58 esse carro. Os freios, kit Racing Line. Tem radiador de óleo aqui embaixo. Daqui a pouco vai dar pra ver, ó. O de óleo e o de câmbio são dois aqui, né? Da Racing Line. O mapinha padaria armada do Draquinho. Carrinho bem legal. Golzinho às 17, aspiradinha, quatro borboleta. Golfizão da Bravos. Aí, oficina armada do Rio. Pneuzinho. Da Evo de pista, dá uma olhada, Zenkei RPF 1 18, os Advan Slick atrás, carro bem bonito, Spirelli P0 na frente, as pinças AP Racing, kitzinho aí, engine take, coletora, manta, carrinho virando rápido. Esse tem um kit de para-choque, se vocês for verem, kit para-choque alargado, os pneus Slick ali também, ó. Tirou as, a RPF1 da frente. Essa é a roda, hein, Key. GTI 7,5, todo original. Andou aí também. Um A3 com kit da DTCC. Tá ali também. 150. M3 lá no fundo. Essa tá à venda, ó. 200.080.000 km, 9,4. Isso é raridade, hein? Uma BM Turbo aqui. O pessoal da Unique. Dá uma olhada. Aqui a Schnitzer 19. Turbina igual do Golzinho, Borg.
Essa é famosa, do Gil. Single Turbo, 1M, Precision. Aqui é... O buraco é mais embaixo. Ó. E aí, Fulvio? E é isso aí, rapaziada. Esse foi mais um vídeo Track Day Crazy for Alto. Vou deixar a bolinha aqui pra se inscrever no canal. Tamo junto, valeu por quem acompanhou até agora. Lembra de deixar o like, se inscrever também, né? Tá aqui a bolinha. Tamo junto. Pou!